Olá família, salve, salve. A galera tinha pedido e eu não tinha tido a oportunidade ainda de fazer um vídeo das Starts 21 e 22. E eu vou fazer agora, mostrar para vocês as principais diferenças do modelo 21 e do modelo 22. Então se liga aí, deixa o like, compartilha, se inscreve se ainda não é inscrito. E vamos lá. Mudança primeira aqui, ó. Carenagem do farol, tá diferente, ó. Tá, ó. Essa aqui, a 21, tá? Essa, a 22. Uma mudança também bem que você vê logo é o nome Honda com a asa, ó. Versão 2022 é branco. Já na versão 2023, ele é preto. O formato do painel também aqui, ó. Essa é a 21, tá um pouquinho diferente da versão 22 que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Painel. Uma outra mudança que você consegue perceber é o nome Start, que vem aqui na lateral, ó. Tá? O Start aqui vem vermelho, com o nome 160 embaixo. Ali, ó, já é diferente, tá? Na versão 2022, o Start aí vem branco, com sombra vermelha. Uma outra mudança também, a cor da rabeta, ó. A rabeta aqui, a carenagem e a rabeta também, ó. Vem preta aqui. Vem no modelo 21, vem as carenagens vermelhas. E aqui a rabeta com o nome Honda preto. Já aqui, vem toda preta. Tanto a carenagem, quanto essa carenagem da rabeta aqui. Essas são alguma diferença. Mudou também, eu tava olhando aqui, a tampa do tanque. O Gilberto até me mostrou. A tampa do tanque do motor aqui, ó. Os parafusos estão em locais diferentes. Essa aqui é a 22, tá? Ela tem esse parafuso aqui e esse parafuso aqui, ó. Coisa que na 21 não tem, ó. 21 só tem esse parafuso aqui. Já é diferente. E aqui você consegue ver ele mais lá atrás, já com esse formato aqui. Coisa que não tem no outro. Mudou um pouquinho também essa tampa do motor. Essas são as principais mudanças. Se você conseguir ver mais alguma coisa, me avisa aí, me fala, que a gente desenrola, tá bom? Comenta aí se tu gostou, se aprovou as mudanças, se foram poucas, se foram suficientes, não precisava mudar nada porque já tava bom, ou ainda tem que melhorar alguma coisa na Star. Fala pra mim, deixa teu like, compartilha o vídeo, porque a gente tá junto. Forte abraço!